The American Heart Association is the nation's leader in life-saving CPR training. In fact, we write the CPR guidelines for everyone, the public, doctors, nurses, and paramedics. This year, we've made a few changes so that it's much easier for anyone to save a life using CPR. Let's take a quick review of the new CPR process and when to use it. When someone's heart stops beating, it's called cardiac arrest. CPR is needed right away when this happens. Cardiac arrest victims will die if they don't get help fast. When cardiac arrest strikes, the victim typically collapses, stops breathing, or stops breathing normally and can't respond. Sir. If the victim does not respond, and the victim is not breathing or not breathing normally, yell for someone to call 911 and have them get an AED. An AED is a portable electronic device that helps the heart return to its normal rhythm. If you're alone, call 911 and get the AED yourself. Then follow the AED's voice prompts. If no AED is available, immediately start CPR, beginning with compressions. Doing CPR is not hard. Anyone can do it. And now the American Heart Association is making CPR easier than ever. We used to tell people that the proper steps for CPR are airway, breathing, compressions, or ABC. But we've changed that order, so the compressions come first. It's now compressions, airway, breathing, or CAB. This new order makes it easier because anybody can start out with compressions, even with no CPR training. Just push hard and fast on the center of the chest. If you haven't been trained, keep pushing until help arrives. When you give compressions, make sure you push the chest down at least 2 inches and allow a little time for the chest to come back up. Push as hard and fast as you can. The perfect rate for compressions is at least 100 per minute. That's the same speed as the beat of the song Stayin' Alive, so try to keep that tune in your head if it helps. If you've been trained in CPR, push on the chest 30 times, then open the airway by tilting the head back and lifting the chin. This helps air reach the lungs. Next, give 2 mouth-to-mouth breaths over 1 second for each breath and watch for the chest to rise. Continue the CAB cycle until help or an AED arrives. Use the same CAB cycle for adults, children, and infants. This is just a quick overview. So to learn more or to sign up for CPR training that can help you save someone's life, visit our website at www.heart.org/CPR. Bom, o grand round dessa semana dedica, casualmente, por coincidência, o grand round coincidiu com uma publicação do Lancet, que saiu essa semana, que tem a participação, inclusive, de vários brasileiros, aí, pessoal de Penó. Atividade física. E a capa da Veja é esse cartoon, a capa do lance. Porra, não ganhei ação em nenhuma vez. A capa do lance tem esse cartoon, que é muito interessante, né? Todo mundo em atividade. E essa é uma recomendação da Organização Mundial da Saúde, que a gente aumente a atividade física, vocês vão ver porquê, em vista da prevalência que atinge, né, o mundo de um modo global, e tem efeitos, né, importantes sobre a saúde, a economia, o ambiente e inclusive a área social. E eles consideram que o problema da inatividade hoje é um problema de pandemia, né? Uma pandemia no mundo inteiro. O que é interessante nessa história da atividade, e aí é um dos cartazes desse suplemento, é que os benefícios da atividade física, eles não se restringem só à área cardiovascular. Eu acho que isso é de extrema importância. E, na verdade, a atividade física reduz todas as causas de mortalidade. Todas as causas. Doença coronariana, pressão alta e AVC, as clássicas doenças cardiovasculares que a gente conhece, síndrome metabólica. Mas vejam ali mais para o final. Existe cada vez mais evidência que a atividade física, por diminuir a obesidade, pode indiretamente também prevenir, principalmente esse tipo, os dois grandes tipos de câncer de mama e câncer de colo. Então,
a inatividade tem uma implicação importante. A Organização Mundial da Saúde recomenda que programas de saúde pública de aumento de atividade, coisas muito simples, como aqui a fotografia do lado de cá, que é um país africano, que se a gente conseguir gastar 15 a 30 minutos por dia de uma caminhada forte ou rápida, se a gente puder fazer isso, a gente vai podendo evitar o risco de câncer, de doença cardíaca e AVC, e quando a gente não segue essa recomendação, nós podemos estar com uma chance 20 a 30% de fazer diabetes ou de encurtar a nossa sobrevida em 3 a 5 anos. Essa é a essência desse suplemento. Então, é muito mais do que só uma atividade física, muito mais do que só uma prevenção cardiovascular, parece que diminui mortalidade de um modo geral por outras doenças. O nosso Gran Round já estava programado e a gente então quer discutir esses assuntos, trazendo três temas que a gente escolheu, que é a prevenção, trabalhar com prevenção, o risco cardiovascular que a gente tem envolvido no esporte e os aspectos ortopédicos. Vamos começar? Aqui mesmo? Bom dia, senhoras e senhores. Como não poderia deixar de ser, eu gostaria de agradecer ao professor Nasi, ao professor Sérgio, ao Hospital de Clínicas, de poder estar participando desse Grand Round sobre um tópico que muito me agrada. Nos próximos 15 minutos, ao lado de dois ícones da medicina do esporte brasileiro, esse assunto. Então, na verdade, nós trabalhamos com a questão em medicina, né? A questão do risco e do benefício em todas as nossas decisões. Só que aqui eu tenho que falar sobre o risco, né? E o risco cardiovascular sim existe nas situações com as quais a gente lida mesmo. E eu começo com essa figura que é dramática: Mark Verfoy, o húngaro Miklós Ferrer, mortos no campo, vistos por bilhões, quem sabe, de pessoas. Todos nós desejamos evitar a morte súbita no esporte. São os nossos potenciais inimigos: a cardiopatia isquêmica, a miocardiopatia hipertrófica, a displasia ritmogênica do ventrículo direito, a origem anômala das artérias coronárias, aqui uma variante potencialmente letal, a síndrome do QT longo, as diferentes síndromes de Brugada, a síndrome de Wolff-Parkinson-White. Sim, Wolff-Parkinson-White às vezes pode ser causa de morte súbita. A miocardite, aqui um espécime mostrando um coração já fustigado pela inflamação, causada no mais das vezes por um Coxsackie V5 ou por um adenovírus. E o comotiocordis, que é o impacto não penetrante no tórax, que ocorre a 15 a 30 milissegundos do pico da onda T, que o Materazzi levou do Zidane quando ele chicou a mãe do Zidane na final da Copa do Mundo, mas não acabou ocorrendo morte súbita. Bem, a morte súbita ela tem sido dividida no exercício dos atletas em dois grandes grupos: menos de 35 anos e mais de 35 anos. Eu chamo a atenção dos senhores num amplo espectro de doenças cardíacas congênitas ou adquiridas nesses indivíduos jovens. Contrariamente, indo de encontro a essa premissa de que indivíduos jovens morrem de outras doenças que não doença arterial coronária, sujeitos com mais de 35 anos no esporte costumam morrer de cardiopatia isquêmica. Entretanto, eu chamo a atenção de vocês para um achado extremamente surpreendente. O achado é esse: uma publicação do ano passado em recrutas norte-americanos, ou seja, militares jovens norte-americanos, vejam essa coluna aqui, menos de 35 anos, estudo de necrópsia, 902 casos, 23% dos americanos tinham doença aterosclerótica em suas coronárias. Como era de se esperar, os indivíduos com mais de 35 anos, 73% deles com doença aterosclerótica. Ou seja, indo contra o que nós aprendemos, a doença arterial coronária, pelo menos nessa análise feita
enfim, através de necrópsia, a doença aterosclerótica foi a enfermidade mais prevalente. Bem, vamos falar de risco? Vejam vocês que morrer de um acidente aéreo, a chance é minúscula, 1 para 11 milhões. De ser atingido por um raio, 1 para 3 milhões. No Rio Grande do Sul, isso aqui deve ser maior, porque o Rio Grande do Sul é um dos estados com maior incidência de acidentes por raio, especialmente nas coxilhas do nosso estado. E o risco de morrer em um acidente automobilístico, dados de fontes diversas, 1 para 6.700. Vejam a diferença, quer dizer, estar num automóvel é muito mais arriscado do que estar num avião. No que diz respeito a ser um jovem sedentário, o risco de morte é 1 para 500 mil. Agora, nós pegamos, o Dr. Pinto vai falar sobre isso provavelmente, o risco do exercício intenso eventual, extemporâneo, num cardiopata definido, num cardiopata isquêmico definido, passa a ser 1 para 574. Então vejam o gradiente dessa situação para essa situação e para essa situação. Vamos falar do risco do exercício embasado em evidências robustas. E eu começo com um trabalho publicado no New England, em 2000, por um francês, mostrando o exercício vigoroso desencadeado por morte súbita e uma incidência de morte súbita de exercício intenso em homens sem sintomas entre os 40 e os 80 anos. Vejam esses números. Um evento para cada 1 milhão e meio de exposições. Um número minúsculo. Quando Billy e colaboradores publicou em 2006 as recomendações de Lausanne, na Suíça, em relação à morte súbita em atletas, num N de 1000 atletas, eles chegaram à conclusão que a morte súbita em atletas era 2,5 vezes mais frequente do que em não atletas. 90% dos casos a causa era cardiovascular. 40% ocorria em indivíduos jovens, com menos de 18 anos. E 50% ocorriam em situações de anomalias congênitas ou miocardiopatias. E 10% ocorreram a partir de doença aterosclerótica prematura. Que a relação homem para mulher era de 9 para 1. Agora, a incidência de morte súbita em atletas nessa casuística foi de 1 para 50 mil, 2 para 100 mil atletas ano. De novo, baixa. Quando o triatlon, e conversava antes com o Dr. Machado e o Dr. Cui sobre Ironman, triatlon, se isso é esporte, isso não é, o que é, né? Então, os americanos, Harris e colaboradores do grupo Dr. Barry Merrill, de Minneapolis, estudaram morte súbita durante o triatlon em 3 anos nos Estados Unidos. 14 mortes, 1 para cada 52 mil triatletas mortos. Sendo que 13 mortes ocorreram na natação e 1 morte no ciclismo, nenhuma na corrida. Vocês lembram que no ano passado, um nadador americano, campeão internacional, morreu frito em Dubai, né? Aí não foi morte súbita cardíaca, foi morte por hipertermia. A água era muito elevada, para ter água muito elevada, sujeito. Agora existe um contraponto para esse 1 para 50 mil. O contraponto está aqui, uma publicação de Seattle, da Finn Harmon, morte súbita em atletas e universitários americanos. Talvez esse seja o trabalho mais bonito nessa área do conhecimento. E entre as mortes por ano, entre todos os indivíduos de diferentes etnias, diferentes gêneros, divisões diferentes entre universitários americanos, 1 para 43 mil, ok, não é tão diferente, mas os homens morrem o dobro das mulheres. Os negros, afro-americanos, no caso, morrem 3 vezes mais do que os brancos. E aqueles atletas da primeira divisão, que ganham mais, bem mais, mas morrem o triplo dos atletas da terceira divisão. E mais interessante ainda, embora triste, cruel, vejam que os homens da primeira divisão de basquete, de todas as etnias, né, brancos, 11 mil, 1 para 11 mil. Agora, os negros basquetbolistas da primeira divisão de basquete universitário americano, um dado aterrador,
1 para 3 mil. Muito diferente dos dados de Barron e de Van Kamp, que falavam de 1 para 300 mil, 1 para 217 mil. Dito isso, vamos falar um pouco da moda. Vamos falar do risco das corridas de longa distância e entre elas a maratona, embasado nas melhores evidências. Eu trago para vocês um estudo feito por um homem só, Paul Williams. Esse cara estuda sozinho inúmeras coisas, é um epidemiologista. E ele estudou, com muitas horas bunda de estudo, 30 mil corredores, idade média de 44 anos, que correram corridas de longa distância entre 2000 e 2008. E a principal causa de morte foi a doença aterosclerótica. 44 mortes. Mas a mortalidade, senhoras e senhores, ridícula, 0,0015%. Quando isso foi mais estratificado ainda, a mortalidade em corridas de longa distância nessa casuística foi de 0,0002% ao ano, ou seja, 6 corredores ao ano. Quando um corredor cai morto na frente de todos nós na mídia, é um escândalo, é parecido com um avião cair cheio de gente. Mas isso é muito incomum, tem muito mais gente morrendo de outras coisas do que no esporte. Interessante também é esse dado do risco de morte na maratona. E a pergunta que eu fiz foi: em qual quilômetro, Dr. Rosa, qual milha que ocorrem as mortes súbitas? Vejam vocês que mais de 50% das mortes ocorrem na última milha, no último 1,6 quilômetros. Ou seja, a última milha da maratona representa menos de 5% da distância da prova. Mas é nesse período que ocorre aproximadamente 50% das mortes. Eu trago um estudo que versa sobre maratona versus acidente de trânsito. Então, foram estudadas maratonas em vias públicas americanas entre 75 e 2004, todas elas com mais de 1.000 participantes. O desfecho foi morte súbita atribuída a causas cardíacas versus acidentes naquelas vias públicas por do trânsito. 3 milhões de indivíduos corredores correram em 750 dias separados, perfazendo 14 milhões de horas de exercício. 26 mortes na maratona nesse período. A prevenção de 46 mortes por acidente automobilístico ocorreu com redução do risco de 35%. Ou seja, 1,8 mortes no trânsito foram evitadas para cada morte súbita cardíaca ocorrida nas maratonas. De 3,3 milhões de corredores, 26 mortes súbitas, uma taxa de 0,8%. Os números, eles são mais ou menos parecidos, variando entre 1 para 50 mil, 1 para 100 mil. Uma maratona, senhoras e senhores, reduz a chance de mortes na população não participante naquela cidade, de acordo com esse estudo. Vamos falar da melhor evidência disponível? Uma publicação do New England de janeiro de 2012. E esse rapaz, que parece um pouco com o Marco Vaz, que eu conheci, Aaron Bagish, jovem de 32 anos, é o autor sênior da publicação, de Harvard. Então, nesse estudo, a incidência de parada cardíaca foi de 1 para 184 mil maratonistas, ou 0,2 paradas para cada 100 mil corredores hora. E a incidência de morte súbita, 1 para 260 mil maratonistas, com 0,14 mortes súbitas para cada 100 corredores hora. Pontos importantes: indivíduos saudáveis fazendo exercício físico e esporte em condições climáticas adequadas ou satisfatórias não apresentam morte súbita cardiovascular. O atleta que morre durante uma prova ou treino quase sempre possui uma doença. Em 90% dos casos, ela é primariamente cardíaca. Terminando, em 1996, a Sociedade Brasileira de Medicina e do Esporte citou que, dependendo da população examinada e dos objetivos, a avaliação poderá variar desde questionários simples até exames complementares mais complexos. Como eu faço a pré-participação? Eu atendo um atleta competitivo jovem, na minha
clínica aqui no hospital, uma história clínica e familiar, um exame físico e sim um eletrocardiograma de duas derivações. Se os achados são negativos, a pessoa está liberada para compensação. Se os achados são positivos, algum deles, exames subsidiários são solicitados. Se não há evidência de doença cardiovascular ou de qualquer outra doença, elegibilidade para competir. Agora, se há diagnóstico de doença cardiovascular, protocolos vão ser seguidos e esses indivíduos vão ser desqualificados ou atendidos e liberados posteriormente. A prevenção primária, senhoras e senhores, se faz através de avaliações e recomendações. E aqui eu tive o privilégio de participar, junto com outros colegas do mundo todo, das recomendações para interpretação do eletro de 12 derivações em atleta. No ano passado, um artigo publicado no Circulation, interpretação do eletrocardiograma do jovem atleta. Nesse ano, no fim do ano, saem os critérios de Seattle sobre eletrocardiograma no atleta, que vai ser uma ferramenta disponibilizada na internet para os médicos do mundo inteiro terem mais facilidade para interpretar o eletrocardiograma. Para terminar, senhoras e senhores, nada salva mais vidas do que esse aparelhinho. Custa, no nosso meio, entre 4 e 10 mil reais. O desfibrilador automático inteligente. Todos desejamos evitar a morte súbita no esporte. É um evento de baixa incidência em jovens, mas de grande repercussão. A grande maioria de causa cardíaca, o exame de pré-participação estratifica o risco e a prevenção se faz através de recomendações e do uso de desfibriladores. Muito obrigado. Bom dia a todos. Eu acho que o doutor Nazi já sabia do trabalho do Lancet, do boletim, dessa edição do Lancet, foi atrasando a apresentação até coincidir com o Lancet, não, Nazi? Né, não podia ser. Eu talvez tenha sido isso. Né, então, assim, é uma satisfação estar aqui, pelo convite, né, e poder falar desse assunto que é o nosso dia a dia. Próximo diapositivo, não, eu o próximo. Fui que eu errei, por favor, para passar aqui. Eu também, bem criativo, usei para começar a mesma figura do Nazi, porque é um momento, nós temos vivido alguns momentos importantes na área de exercício. Acho que essa edição do Lancet aí, sem dúvida nenhuma, é um marco nessa área. E também envolvendo uma série de, não só pesquisadores brasileiros, mas pessoas ligadas ao governo brasileiro. Que uma dos comentários é feito pelo secretário do Ministério da Saúde voltado para essa área de exercício. Muito bom. Mas o que nós vamos falar é sobre a prática de atividade física em portadores de doença cardíaca. Todo mundo sabe que essa preocupação que o Ricardo transmitiu aí sobre os riscos, né? Já de muito tempo a gente tem essa preocupação, já o Hipócrates dizia que falta de exercício é prejudicial à saúde. Mas não é sábio se exercitar demais, né? E o Paracelso dizia que comidas, remédios, bebida e provavelmente exercícios são venenos se tomados além da dose. Então isso ficou embutido na cabeça de todos os médicos e muitos médicos viram através dos anos os seus pacientes cardiopatas morrerem durante o exercício. Então nada mais lógico do que impedir que os cardiopatas fizessem exercício. Em função disso, até os anos 60, começo dos anos 60, o tratamento de infarto agudo do miocárdio era esse. O paciente ficava deitado no leito durante 2 meses, 60 dias não saía dali. Né? E como é que esse paciente terminava esse seu período de tratamento? Ele estava anêmico, porque era repouso no leito da anemia, taquicárdico, hipotensão postural, reabsorção óssea, infecções pulmonares importantes, tromboembolismo, depressão, né? E uma grande perda da sua capacidade funcional, também por perda de massa muscular, muito importante. E esses pacientes se tornavam inválidos. Depois do infarto, ele não tinha condições de voltar ao trabalho, ter uma vida de lazer, seja ela qual fosse. E nesse ponto aí que começaram, lá no começo dos anos 60, começaram os programas de reabilitação cardiovascular,
preocupados exclusivamente em melhorar a capacidade funcional desses indivíduos. Esse era o objetivo, porque e por isso que chama-se reabilitação, né? E se nós olharmos, então, o tratamento do infarto agudo de miocárdio, começando lá pelos anos 60, a gente vê que nos anos 60 começou um tratamento revolucionário do infarto agudo de miocárdio. Aquele paciente ficava 2 meses deitado na cama, fizeram o conto seguinte, não, vou botar o paciente sentado, porque aí ele não faz tromboembolismo. E aí mudou, né? Já reduziu drasticamente a cadeiroterapia, né? O cara ficava sentado em vez de ficar deitado tanto tempo no leito. E aí ele passou a ter muito menos morte por problemas tromboembólicos, né? Ao redor dos anos 70, começou o que se chamava de deambulação precoce. O que era isso? O paciente chegava, ficava na CTI ali de 5 a 7 dias, e enquanto ele estava na CTI, ele ficava em repouso, mas quando ele tinha alta para o quarto, ele podia já caminhar no corredor, começar a se movimentar um pouco, né? E a alta era dada ao redor de 14 dias. Esses pacientes, nesse período, eles ainda tinham uma perda da capacidade funcional expressiva, muito tempo parado, e eles tinham dificuldade de recuperar a sua atividade no dia a dia. No mesmo dos anos 80, teve o período de CTI encurtou, os pacientes ficavam 2 dias na CTI e já podiam evacuar na beira do leito, fazer alguma movimentação, e em 7 dias já estavam em casa, né? O próximo, e também com pouca perda de capacidade funcional. Mas atualmente, né, a partir dos anos 2000, intervenção na fase aguda, camada baixa, já faz uma intervenção, revasculariza e passa a ter nenhuma perda da capacidade funcional. Então, nesse ponto, aquela ideia de, bom, eu vou fazer reabilitação cardíaca para ele fazer exercício, recuperar, deixou de ter propósito, né? Em casos muito complicados é que nós temos pacientes com capacidade funcional reduzida. Mas por que que indicação de exercício pós-infarto é uma indicação classe 1 em qualquer diretriz do mundo, né? Eu vou destacar só 2 aspectos, tá? O primeiro aspecto deles, é em relação à angina, isquemia miocárdica, né? Nós sabemos que os pacientes com isquemia miocárdica, eles têm um limiar. O paciente com angina estável, ele tem um limiar para apresentar aquela angina. E quando ele atinge uma frequência cardíaca, uma pressão arterial X lá, que ele vai ter angina. Então, o limiar isquêmico dele está intimamente relacionado com o seu duplo produto, que é a multiplicação da frequência cardíaca pela pressão arterial sistólica. O duplo produto se correlaciona muito bem com o consumo miocárdico de oxigênio. Então, o que o exercício faz? Ele faz com que o limiar isquêmico ocorra com cargas mais altas. O paciente passa a ter uma qualidade de vida super boa, porque naquelas intensidades habituais onde ele tinha angina, ele deixa de ter. Eu demonstro isso de uma forma um pouco mais explicativa. Esse aí é o resultado de um paciente que fez um teste ergométrico. Onde é que é o mouse, o pointer aqui mesmo, que eu esqueci? No vermelho. Então, temos aqui à esquerda o comportamento da frequência cardíaca. Ele fez 7 minutos com teste ergométrico e atingiu 160 batimentos de frequência cardíaca. E uma pressão arterial de 200 milímetros de mercúrio. Esse paciente ali, pelo 4 minuto de esforço, ele já começou a apresentar angina, né? E a frequência cardíaca dele estava ainda em 130 e a pressão arterial dele estava em 160. Se nós calcularmos o duplo produto, ele estava com 130 vezes 160, 20.800 de duplo produto. E ele apresentou angina. Esse paciente é então submetido a um programa de treinamento, 3 meses de treinamento, mais ou menos, né? E repetiu o teste ergométrico. O que a gente observa? Ele atingiu a mesma frequência cardíaca máxima de 160 batimentos. Contudo, ele foi levar quase 11 minutos para atingir aquela frequência. E a mesma coisa com a pressão. Ele, lá nos 11 minutos, chegou a 200 milímetros de mercúrio. Naquela frequência cardíaca, naquele momento de esforço, que era os 4 minutos, onde ele tinha angina, ele agora não está mais com 130 batimentos. Ele está ainda com 120 batimentos. E a pressão, 140. Se nós calcularmos o duplo produto, vai ficar em 16.800. Então, assim, o limiar isquêmico desse paciente, ele continua sendo 20.800, mas só que ele vai precisar de carga mais intensa para chegar lá. Então, no dia a dia, ele vai deixar de ter angina. E para pacientes muito graves, com comprometimento isquêmico, que já, assim, pacientes que já foram operados, que tiveram oclusão de ponte, que já estão tomando tudo que é medicação, que já ocluíram os estentes, o exercício consegue realmente tratar a isquemia desses pacientes. Mas eu acho que o grande argumento para o exercício é realmente o impacto do exercício sobre mortalidade.
nos últimos anos, alguns estudos muito grandes foram publicados, e esse é um dos dois estudos que eu vou apresentar, esse é de 2009. Ele avaliou 600 mil pacientes atendidos pelo Medicare nos Estados Unidos, né, com coronariopatia, mais idosos, de 65 anos em diante, e o desfecho foi mortalidade em 1 a 5 anos. A participação em reabilitação cardíaca consistia em eles participarem de 24 sessões de exercício. Na verdade, só 12,2% dos pacientes efetivamente participaram do exercício. Quando eles analisaram a mortalidade no Y, ou seja, a taxa de mortalidade cumulativa, e embaixo, meses após alta, 60 meses após alta, em azul estão os usuários da reabilitação, que fizeram qualquer participação em reabilitação. Foi uma sessão, foram 36, mas quem foi lá e fez exercício? Em vermelho, quem não participou de nenhuma sessão. Vejam que a mortalidade de quem participou da reabilitação ficou em 16,3%, contra 24,6% daqueles que não fizeram nenhum tipo de participação. Quando nós olhamos, estratificamos entre aqueles que, todos que fizeram reabilitação, os que fizeram mais e os que fizeram menos, né? Então, em azul, os que fizeram mais de 25 sessões, em vermelho, de 1 a 24 sessões, mesma coisa, em azul, a mortalidade foi 14% versus 17,2% para quem não usou tanto o exercício. Na sequência, um outro trabalho de 2010, que também avaliou 30.160 indivíduos, né? Também a mesma coisa, cardiopatia isquêmica, 1 a 36 sessões era o programa deles, desfechos em 4 anos. Esse estudo identificou 47% de redução de mortalidade naqueles que fizeram exercício versus quem não fez exercício. Tá? Ok. Se nós olharmos a participação dos indivíduos, quem fez 36 sessões foram mal 18% fizeram todas as sessões. Os outros fizeram números variados de sessões. Quando foram estratificados em 4 grupos, de acordo com o número de sessões frequentadas, vemos lá, acima de 1 a 11 sessões, 12 a 23, 24 a 35 e mais de 36. Olhando ali embaixo, vejam que gradativamente, à medida que foram aumentando o número de sessões, foi diminuindo a mortalidade desses indivíduos, mostrando claramente uma relação dose-efeito entre a participação em programas de exercício e redução de mortalidade. Muito bom. Então, vejam, o exercício entrou inicialmente como uma forma de melhorar a capacidade funcional dos indivíduos. Atualmente, eu estou mostrando que assim, nós mexemos de forma importante no limiar isquêmico deles e reduzimos a mortalidade de forma muito expressiva. Ainda assim, sabemos que mexe no perfil lipídico, melhoramos o controle do diabetes, baixa pressão arterial, melhora a depressão, melhora a qualidade de vida, e tem mais um sem número de efeitos do exercício que não cabe aqui, não temos tempo para entrar em diversos detalhes. Isto faz com que o exercício, como eu já falado, seja indicação classe 1 de qualquer diretriz que vocês encontrarem no mundo. Tá? Então, o que significa isso? Não prescrever exercício hoje em dia é fazer uma má medicina. Nós nos preocupamos em dar beta bloqueador, inibidor da ECA, da AS, da não sei o que, da estatina. Né? E ai que a gente não faça isso, né? Porque é a indicação classe 1. Bom, o exercício está na mesma categoria. Está, né? Na mesma categoria. Obviamente que existe uma série de barreiras que nos atrapalham, né? Que atrapalham de uma forma geral. Isso no mundo inteiro, não é só no Brasil. No Brasil, mais acentuado ainda. Que é a infraestrutura de saúde, que é deficiente, problemas socioeconômicos, né? Mas, mesmo nos países onde a reabilitação cardíaca é uma realidade, tem centros para tudo que é lugar, o encaminhamento médico não passa de 56% na melhor das hipóteses. E isso faz com que os indivíduos com indicação de exercício efetivamente participem do exercício, fica uma faixa de 14 a 35%, dependendo da patologia desse paciente do quadro clínico. Então, assim, tem uma parte que nós, sem dúvida nenhuma, podemos fazer e que tem a ver com a prescrição de exercício. Essa é uma ação, o Exercise is Medicine, né? É uma ação da American College of Sports Medicine, que foi lançado nos Estados Unidos, mas assim, querendo extrapolar para os outros países do mundo, né? E no Brasil vai haver uma manifestação dessa ação aqui, mas agora para o final do ano. E assim, o exercício é remédio, entendeu? E como remédio tem que ser prescrito. E quem é que prescreve remédio? Bem em cima à esquerda, os médicos. Quem está cuidando da saúde tem que prescrever. Para quem? Para todo mundo, todas as vezes, sempre tem que prescrever. Mas o médico tem que prescrever. Porque se as pessoas iniciam programas de exercício físico, a indicação do médico é muito forte para conseguir isso. Então, essa é uma lacuna que, uma vez preenchida, já vamos dar um passo muito importante para seguirmos adiante. Então,
o resumo da ópera é assim: se tem um efeito, um impacto importante na cardiopatia isquêmica, diminui a sobrevida, que é o que nós todos estamos buscando, e cabe a nós partirmos agora para mudar essa realidade de indicação e de aplicação. Muito obrigado. Bom, pessoal, pode apagar a luz, por favor? Então, nós vamos mostrar aqui alguma coisa. Todo mundo está pensando que eu vim aqui para falar sobre o cara da última Olimpíada levantando um peso e luxando o braço e sendo atendido. Não vou, tá? Vou me negar a falar e vou peço desculpa, doutor Nassi, né? Que eu vou fugir do assunto combinado e não vou abordar traumatologia, mas vou abordar outros assuntos da medicina esportiva. É um tempo de Olimpíada, eu quero falar sobre os conceitos atuais da medicina esportiva. Então, o avanço da medicina esportiva é uma coisa sensacional nos últimos 30 anos. E tudo isso ainda não passou para o esporte como a gente gostaríamos. Por quê? Porque parece que o traumatologista, que é somente um mecânico, ele continua comandando tudo. Por que ele está comandando tudo? Porque nós estamos errados, né? Então, só para ver, o Brasil o que mais gosta? Futebol. Qual é o futebol? Seleção brasileira. E 55 anos de seleção brasileira, nós tivemos um ginecologista, que foi o Wilton Gosling. Depois disso, só ortopedistas foram médicos. Então, aqui está o nosso médico atual, Dr. Runco. Por exemplo, se eu tiver um problema no joelho, até gostaria que o Runco me operasse, mas certamente se eu tivesse uma parada cardíaca ou se eu tivesse uma convulsão, detestaria, até usaria uma placa. Runco não. Não é? Por quê? Porque eu não quero isso. Então nós temos que mudar isso. Um traumatologista na beira do campo não ajuda quase nada. Nós precisamos é médicos de medicina esportiva na beira do campo, né? Uma outra coisa que eu me bato: todo mundo acha que exercício físico não é esporte. Pode não ser considerado esporte, mas ele é muito importante, como nós vimos aqui citado anteriormente, né? Então, por que nós não vamos acabar com esse termo medicina esportiva e botar medicina esportiva e exercício? Porque o exercício é fundamental. Mostraram aqui trabalhos mostrando revistas de medicina esportiva, mas tinha que ser medicina esportiva e exercício, porque exercício é uma atividade esportiva, né? Bom, existem três tipos de esporte, eu vou ficar só no elite para dar uma demonstração de algumas coisas para vocês aqui. Então, para cada esporte existe característica, só que nós estamos exagerando nessas características quando o esporte é de elite. Então, nós queremos um indivíduo com maior altura, mais baixo, mais pesado, o osso mais, o músculo mais isso, mais aquilo. Então, por exemplo, no basquete, no vôlei, nós temos que ter altura elevada, né? Sem altura elevada, o indivíduo não soca a bola na cesta, né? Evidentemente, né? Mas já para fazer ginástica, nós temos que ter indivíduos baixos. A única atleta que conseguiu ganhar medalha olímpica duas vezes em uma Olimpíada foi uma russa chamada Nelly Kim, que tinha 1,63m. Todas as outras tiveram abaixo de 1,60m. E a nossa super atleta que está ali tem 1,45m. Então, vocês veem que para esporte, o Falcão no futebol de salão é baixinho, tanto que não deu no futebol de campo, né? Vocês veem aqui um time ali mostrando a nossa grande campeã gaúcha. No meio das outras, você vê, se ela tem 1,47, no máximo ali, 1,45, no máximo as outras têm 1,50. Tá? Então, vocês veem que isso é uma característica. Mas, para o sumô, é preciso ter peso, quanto mais pesado, porque se tu vê uma moça ali tentando empurrar, não vai deslocar. É a mesma coisa, se o carro estraga na estrada, tu você vai ali e empurra ele para a beira da estrada. Se um caminhão estraga, tu não vai lá empurrar ele, porque tu não vai conseguir empurrar. Ah, agora, olhem só o braço de uma maratonista ganhando uma prova. Olhem
é a qualidade desse músculo, quer dizer, é peso baixo, não tem músculo, não pode ter músculo. Vocês imaginem aquele cara que estava correndo, lutando sumô, correndo uma maratona, o desastre que seria, né? Então nós estamos sendo elitista. Só ganha a prova de natação quem tem o osso airado, ou seja, o osso que não tenha grande cálcio exagerado na cortical. Tem que ter o osso mais leve. Em contraposição, no boxe, só ganha quem tem o osso pesado, porque o impacto é peso versus velocidade. Então, quanto mais pesado é o osso, maior, e com mais velocidade, o impacto é maior e consegue derrubar o adversário. Para levantar peso, tu tem que ter muito músculo. E às vezes não levanta peso, mas hoje nós queremos muito mais músculo. Isso é bom ou nós estamos exagerando? Ah, para jogar ping-pong, vocês imaginam o tênis de mesa, aquele que estava anteriormente, aquele musculoso, tentando fazer isso, certamente eu não conseguiria, porque quando ele se movimentasse para um lado, teria dificuldade em voltar, mesmo com força muscular, mas não teria capacidade pelo peso dele. Tá? Vocês veem, saltar em altura, vocês precisam ter indivíduos magros, olha aqui a quantidade. Agora você imagina aquele do sumô tentando fazer um salto de vara, é impossível, não se dá. Então a medicina é elitista, né? A medicina, o esporte é elitista. Então vocês veem aqui muita elasticidade, muito mais elasticidade. Isso são características, não dá para te pegar uma pessoa qualquer e dizer assim, eu quero ser ginasta. Não tem, se não tem essas características, não pode ser ginasta. Bom, não vamos meter política com esporte, mas apenas para dizer, aqui um partido político, é o PT, ele defende nas regras dele algumas coisas, como cota para os minoritários, igualar as classes, mesma função, mesmo vencimento. Vamos ver isso no esporte, se isso se aplica ao esporte. Então, nós deveríamos ter cota para velho, para gigante, para anão, para gordo, né? Então, vocês imaginam num time de basquete, como vocês veem aqui, com os 12 jogadores que participam do banco, se nós tivéssemos que botar 10%, então nós íamos ter que botar anãozinho. Existe até esporte para anão, mas é um grupo de anão. Agora vocês já imaginaram botar aquele anãozinho, até que está com a camiseta ali vermelha para jogar nesse time aí, mas vamos e venhamos que isso não é uma coisa possível. Da mesma maneira, vocês imaginem botar o Shaquille O'Neal num time de ginasta olímpico, depois de duas cambalhotas dele, podia levar ele para o hospital, que certamente ele teria várias fraturas e várias lesões, né? E vocês veem aqui que também poderia ser aqui um time que só tem branquinhas, poderia ter duas cotas, cota da altura, cota de peso e cota de cor, né? Então vocês veem que tudo isso no esporte não é aplicável. Vocês veem aqui o Shaquille O'Neal, depois de sendo feito um alongamento, olha que o indivíduo está de pé, quase da altura da perna dele, e vocês veem que a outra coxa está levantando. Isso aqui se chama manobra de Thomas, né? Mostrando que ele tem encurtamento dos isquiotibiais. Agora vocês olhem essa moça aqui levantando a perna aqui, onde é que está a outra perna para baixo. Vocês imaginam, então são características diferentes, não dá para a gente querer igualar as coisas como às vezes a política pensa. Então vocês veem os vários tipos de esporte, para cada um desses esportes tem características, e essas características têm que ser respeitadas. Então só para vocês verem, nas últimas 5 Olimpíadas, ou seja, 4 anos cada uma, são 20 anos, nos últimos 20 anos só pretos ganharam 100 metros. Então, o que eu acho que deveria ser feito? Que os branco, índios e amarelo devem sair 10 metros na frente. Ou os pretos devem sair 10 metros atrás para equalizar. Né? Então, certamente, vocês veem que isso é uma atitude ridícula. Bom, igualar as classes, que é outra coisa que às vezes a política quer. Mas no esporte não dá. Nós vamos botar o número de vitórias. Ninguém ganhou mais partida que esse monstro, né? Número que ele ganhou, foi o atleta que mais ganhou dinheiro até hoje em toda a história do esporte. E número de mulheres, as mulheres estão chovendo em cima dele, né? Então, como é que tu vai igualar? Eu também vou querer ser esportista para ganhar o dinheiro, o esporte, as mulheres, tudo, né? Então, o que vocês veem? O pessoal defende aí na política. Na mesma profissão, mesma hora de trabalho, mesmos dias de treinamento, mesmo salário.
né? Tudo exatamente igual. Então eu peguei aqui uma revista Placar de 2010, mostrando os atletas aqui, os 13 atletas que mais ganham. Tu vê que tem preto, tem branco, tem amarelo, tem de tudo, mas não tem nenhum zagueiro, nenhum goleiro e nenhum centro médio. Todos são do ataque para frente. Vê que assim, os caras treinam igual, ficam na concentração igual, jogam o mesmo tempo de partida. Por que que um ganha isso e os outros não ganham? Porque o esporte é elitista. Então, o esporte é elitista e principalmente o de elite é muito elitista. E isso é bom? Não sei. Ah, eu só sei que o esporte quer hoje o melhor atleta, o melhor técnico, o melhor preparador, ele quer, na verdade, o melhor tudo. Só que o equipamento, por exemplo, já não é controlado pelo médico. O médico pode dizer que esse equipamento é bom, mas a imprensa, o comércio disso é muito maior, o dinheiro envolvido, e a gente é, às vezes, colocado de lado. Apenas para dar um exemplo para vocês, é capacete versus sunga, né? Então, parece uma bobagem, mas apenas para mostrar para vocês que a primeira vez que um protetor foi usado no esporte foi em 1893, no Lafayette College, né? Foi usado uma proteção para a cabeça. E em 39 passou a ser usado no futebol americano, mas só em 1943, aqui, ele passou a ser usado obrigatório na parte profissional. Já sunga foi usado pela primeira vez em 1874 e após 1890 já foi obrigado. Portanto, já vi que os caras se preocupam mais com os testículos do que com o cérebro, né? Mas agora eu pergunto, nós estamos nos preocupando com os testículos agora? Hormônio, muito mais hormônio, e esses testículos, né? Nós estamos sendo corretos com isso, né? E tudo isso para depois, aquele que dizia, I will be back, hoje diz, I'll be back, né? Então, vocês veem que as coisas mudam. Então, a medicina esportiva não dá para improvisar. Aqui é um atleta, botou o seu tênisinho, botou um prato ali, dobrou a ponta do tapete, botou um ferro de passar e está aquecendo o cafezinho dele. Isso não pode ser feito na medicina esportiva. E eu também fui enganado, comprei esse Apple aí, mas não era de boa qualidade, tá? Mas tudo isso na medicina esportiva está sempre aparecendo. Então, a medicina esportiva tem o melhor manipulador, com seus tratamentos milagrosos, tem o melhor dopador e ainda tem o melhor comércio, porque o comércio vai vender coisas em cima disso. Então, a genética ou a doença pode fazer. Esse é o homem mais alto do mundo e esse é o homem mais baixo do mundo. Mas a medicina pode fazer isso. Esse, né, é o nosso artista da televisão aí, que faz filmes, né, e ali está o homem mais baixo e mais forte do mundo. Isso é válido? Então nós temos que, como médicos, saber isso. Então nós temos, às vezes, tem alguns caras que estão com pensamento para o mal. Então nós temos que limitar isso, ter controle. Está fora de foco isso aqui, é porque a gurizada nova aí, os estudantes de medicina, pode ver isso aqui, já querer ficar bombado. Então eu já botei assim, que é para eles não enxergarem as coisas, para ficar daquele tamanho, né? Mas vocês veem que isso agora é publicação dia 22 de junho de 2012, vai ter agora a Olimpíada, está começando hoje, e já tem os caras que já foram pegos no antidoping. Por quê? Porque os caras querem mentir, querem passar por frente. Uma outra grande dúvida que eu tenho, X Games, isso é esporte? Isso aqui é esporte ou mau exemplo? Isso aqui é esporte ou mau exemplo? Esse aqui é o chamado comprimento da morte. Então, dois motociclistas saem e batem os pés no ar. Isso aí é esporte, mas está considerado como games, né? Nós não queremos que isso aconteça, mas volta e meia isso acontece. O pior, quando gente humilde pega, que não tem nenhum socorro e nenhum controle, vai tentar copiar isso que ele vê na televisão e tenta fazer isso em cima dos cômodos de areia ou em qualquer lugar aí, né? Então, esse indivíduo que está aqui, ele está querendo ver esse cara cair, né? E eu pergunto, isso é, vamos chamar isso de esporte? Isso aqui se chama o beijo da morte. O cara larga a moto, olha a mão onde é que está, não está no guidão, aí ele beija o guidão e depois ele segura a moto quando consegue, né?
Quando não consegue, acontece isso. Certamente nós, como médicos, não queremos. Tem uma pessoa que gostaria, ela não gostaria que eu mostrasse isso, mas tenho certeza que a doutora Tebes não quer, mas ela está necessitando de doadores de fígado. Então, dentro da tristeza de uma família, essa é a única vantagem. É mais um doador, geralmente um cara jovem e atleta. Mas eu pergunto se isso é válido. E aí eu pergunto, isso aí é esporte, divertimento ou loucura? Isso aí é esporte, tu levantar uma isso pesa mais de 300 quilos, você fazer isso aqui. Né? Então, eu... Opa, desculpe. Olha aqui, isso aqui parece suicídio, né? Ou adrenalina pura. Então, eu estava sugerindo, quem sabe o Kapczynski, nesse maravilhoso laboratório de pesquisa dele, quem sabe ele convidasse aí esses atletas, botasse o cara lá, botasse adrenalina na veia e passasse um filminho, né, na televisão do cara fazendo isso, que pelo menos o cara não ia arriscar morrer. Ia ter a mesma sensação, porque eles gostam, na verdade, da adrenalina ou, né, do suicídio. Eu pergunto, isso é coragem? Isso é loucura? Ou isso é chamado esporte de alto risco? Então vocês imaginam se uma onda pega nesses indivíduos, quantos já morreram ou ficaram inválidos com isso aí? O UFC, me nego a chamar isso de esporte. A agressão está verde, talvez, mas esporte eu não vejo razão para isso. O boxe, por exemplo, tinha suas regras, isso não tem regra, vale qualquer coisa, vale dar ajoelhada no testículo, dar o que quiser, vale. Né? Então eu acho que está na hora da medicina assumir o esporte e dizer o que é realmente o esporte, o que é atividade circense. O que é loucura disfarçada de esporte? E o que é suicídio disfarçado no esporte? Então, aqui, por exemplo, o Iron Man, que já foi citado, criado pelo John Collins, que era o comandante da Marinha Americana. Né? Isso parece, a princípio parece bom, mas vale a pena nadar 3,8 quilômetros, sair correndo, pegar uma bicicleta, andar 180 quilômetros, largar a bicicleta e correr uma maratona? Quer dizer, vale a pena praticar isso? Isso é esporte, né? Isso, para mim, é o cara que está querendo se autodestruir, né? Então, no passado, as Olimpíadas, o boxe era assim. Hoje já não é mais, porque os médicos começaram a lutar, principalmente nas Olimpíadas, disseram, não, tem que proteger o cérebro, não pode deixar bater na cabeça, né? Mas muitos dos bons exemplos, às vezes, se transformam em mau exemplo. Então, quando eu era guri, os goleiros aí, o Rosa, lembra, né? O Gilmar teve lesões na mão, teve que ser operada, por quê? Porque não tinham, desculpe, Gilmar, o Castilhos, não tinha a luva, tá? Essa é a goleira da seleção americana, que hoje usa a luva, mas não usa a joelheira, tá? Então, aqui sim, então o Gilmar, né, entrando em campo sem luva, mas de joelheira. Olha aqui, ó, usavam joelheiras. Por que hoje eles não usam mais joelheira? Porque os campos são maravilhosos. Tu tá vendo a goleira americana, tem com um joelhinho bonitinho desse, né? Mas numa graminha lisinha, bonitinha, né? E olha aqui, ó. Mas eu pergunto, é nesse campo que se joga, ou a maioria dos que jogam esporte jogam nesse campo aqui, nessa goleira onde não cresce grama? Só que eles não querem usar joelheira porque o ídolo deles não usa joelheira. Então o ídolo dele dá mau exemplo, porque joga num campo bom. E depois eu pergunto, aonde você joga mais futebol? É nessa goleira com esse campo aqui ou nessa goleira aqui que estão jogando todos os dias em tudo que é bairro aí nos cantos da cidade? Né? Então, isso não ocorre em goleiro profissional. Olha aqui os hematomas, né? O sangue dentro da bursa, os joelhos esfolados, tudo por quê? Porque jogam em goleiras diferentes. Então, nós não podemos dar mau exemplo. Nós temos que começar com a medicina esportiva mostrando o exemplo que nem todo mundo joga naqueles campos. Então, por exemplo, hoje não se pode puxar a orelha do filho, né? Ele está aqui só imitando o Obama, não fique preocupado, né? Mas eu pergunto, isso é um ex-aluno que puxaram muito a orelha, o Rosa, lá quando não aprendia as coisas? Né? Não, né? Mas é a orelha de um atleta. Então eu te pergunto, puxar a orelha do aluno não pode, mas fazer isso aqui com o nariz, com a orelha, isso aí pode? Isso é esporte? Né? Ou isso aí no olho, o que vocês acham de enfiar aqui em vários esportes dessa categoria? Então, para terminar, eu gostaria apenas de dizer o seguinte, que eu
mudei a minha conferência apenas porque eu tenho dúvida hoje em muita coisa do esporte e acho que nós como médico temos que assumir isso, né? Que nós temos que ter a melhor técnica, a melhor equipe, mas não podemos nos descuidar, que no esporte o perigo sempre mora perto, né? O pessoal fala no atleta que se machuca e no atleta que morre na competição, mas um cara que acontece isso aqui, ó, certamente vai sofrer mais, porque o que morre, morreu, é ruim para a família. Agora, para o que se borra lá na prova, eu quero saber, vai lembrar sempre os que viram, né, e a gozação que vão fazer com ele para o resto da vida. E nós, como médicos, também temos que tomar cuidado em relação a isso. Muito obrigado pela gentileza de vocês. Abrir para perguntas. O Rui, se mostrasse um slide ali em que havia dois grupos de pacientes cardiopatas que faziam exercícios e faziam menos, ou não faziam. Foi estudado quais são as razões que levaram a esse segundo grupo não fazer exercício? Olha, esse tipo de pergunta, todo mundo fala, por que umas pessoas fazem exercício e outras não? Nessa edição do Lancet, inclusive, tem um dos comentários do pesquisador que ele elenca todas as coisas envolvidas no fazer e não fazer exercício. Por que uma pessoa que precisa de exercício quer e outra que não quer nem ver? Né? Então, assim, os fatores são múltiplos, tem a ver com socioeconômico, mora perto, mora longe, não tem quem deixar alguém para a família, múltiplo, tem o desejo individual, depressão, isso, aquilo, tá? Muito alto isso aqui, tá? Então não tem uma resposta, todo mundo fica desesperado querendo saber assim, o que faz o indivíduo. Agora, o que a gente sabe é que quando o paciente recebe a indicação do médico, ele tem mais chance de participar. Né? E talvez não fique pela vida toda, mas ele vai ter, e esse pouco que ele fizer vai beneficiá-lo de algumas formas. Não me pergunta como. Esse trabalho, por exemplo, com muito pouco estímulo, as pessoas tiveram menor mortalidade. Né? Não pode ser só condicionamento físico, talvez tenha alguns outros aspectos juntos. Né? Mas não tem a resposta. Eu, por exemplo, que trabalho com isso há muitos anos e tal, não sei te responder. Esse grupo não poderia ser mais sintomático? Não pode até ser isso, pessoas muito doentes, né? Mas a gente vê pessoas com nenhum sintoma e se negar a fazer exercício, e pessoas muito doentes que fazem, né? Nós hoje em dia treinamos pessoas com classe funcional 3 e tudo bem, e elas são, e aderem, gostam. Uma coisa, o passado esportivo é importante, pessoas que já fizeram alguma vez na vida exercício, elas têm mais chance de mais tarde, o corpo parece que guarda, né? Até a aptidão para executar certas coisas, eles já tiveram o benefício. Quem descobrir isso vai ficar rico. Bom, obrigado. Eu só gostaria de comentar um aspecto que o professor Machek bem frisou. Até me surpreendeu de um modo muito positivo. Os aspectos da medicina do esporte no idoso. Né? Existem duas mortes, dois tipos de mortes, né, das quais o exercício também já se mostrou preventivo, que não são geralmente citadas. Né? Primeiro, risco de quedas. Né? Queda é uma epidemia, né, nos países envolvidos, é uma epidemia no sul do Brasil também, né, no Brasil, de modo geral, especialmente em populações mais envelhecidas, como no sul, certamente pela maior reserva neurofuncional, né, que o exercício proporciona, também prevenível no indivíduo que se mantém fisicamente ativo, né, após a terceira idade. Uma causa muito pouco frequente nos atestados de óbito, porque, eu estava conversando com o professor Mayor Martinic, os conselhos de medicina, com pressões da secretaria, desestimulam o médico a colocar queda, fratura de colo de fêmur, porque eles vão ser chamados a explicar uma causa externa. Então, exercício também, alguns estudos mostram, né,
pessoas que se mantêm fisicamente ativas previne o risco de queda, o risco fratura do colo do fêmur, por exemplo, que é uma causa básica de óbito muito subestimada. No Brasil, em especial, está entre as 10 causas nos Estados Unidos. Em segundo lugar, a doença de Alzheimer, que era classicamente considerada uma doença neurodegenerativa, hoje nós sabemos que também fatores microvasculares, né, têm uma importância fundamental. E o exercício, né, já se mostrou também, assim como a obesidade na meia-idade é um fator de risco para a demência em geral, inclusive Alzheimer, o exercício vem se mostrando também prevenível, né, como um fator preventivo, né, da doença de Alzheimer, além, né, obviamente, da demência vascular. Então, esses dois aspectos que o senhor comentou, professor, sobre a questão dos aspectos geriátricos da medicina do esporte. Então, eu gostaria de fazer esse comentário e ouvir a sua opinião em relação à questão de quedas e fraturas de colo de fêmur idoso. Bom, dentro do trauma, o que a gente tem que lembrar é que sempre o trauma é uma possibilidade, né, que pode ocorrer, mas ela é uma possibilidade que a gente está preparado para ela. Cada esporte a gente conhece qual é a lesão que o indivíduo vai ter. Né? Então, no basquete é um tipo, no futebol é outro, na ginástica é outro, então a gente se prepara. Mas sempre é quando o automóvel vai bater, tu vai ter que tratar, vai ter que consertar, é o mecânico. Mas o problema é melhorar o quê? A estabilidade do carro, melhorar o combustível do carro, melhorar a dinâmica, né? Baixar deixar mais baixo o centro de gravidade, uma série de coisas que depende muito mais de treinamento para não acontecer a lesão, né? Agora, a lesão sempre ela é uma coisa causal, mas que vai acontecer estatisticamente. Então, por isso que o traumatologista é importante. Mas ele é o mecânico. Se nós melhorarmos o automóvel, né, por isso que as coisas na Fórmula 1, tudo que vai de bom na Fórmula 1 passa por nosso automóvel do dia a dia. Então, a mesma coisa é isso. Nós temos que assumir mais o atleta para evitar que ele tivesse menos lesão e poder nos preparar para determinada coisa. Só para dar um exemplo, por exemplo, hoje começa a Olimpíada, o primeiro jogo é futebol. Imagina uma goleira de futebol com seios recebendo o impacto da bola cada vez que ela treina e recebe. Isso é bom? Isso no futuro não vai causar alguma coisa ruim para esse seio? Né? Não deveria usar uma proteção de plástico, quem sabe, para isso, nas mulheres, que é diferente dos homens? Tudo isso a medicina tem que assumir, porque eles não vão assumir. Por quê? Porque eles estão jogando com idade baixa, mas vão ter esses problemas daqui a 20 anos. Queria só fazer uma pergunta de ordem prática, assim, quer perguntar? Eu ia fazer essa pergunta, mais ou menos assim, do ponto de vista prático, a partir de que idade se recomenda a avaliação médica e quais os exames que tu recomendarias? Essa é uma pergunta que sempre se faz no nosso consultório, né? Doutor, quando é que eu tenho que voltar? Que tipo de exame que eu tenho que fazer? Ou então, pede todos os exames porque o convênio paga, né? Bom, as diretrizes, as nossas diretrizes, das quais eu e o Rui participamos, preconizam que homens com mais de 35 anos, deveriam ser submetidos a um teste funcional. Existe muita discussão sobre isso. A evidência, ela não é tão forte como algumas coisas que foram mostradas aqui. Mas, assim, as diretrizes nacionais, que costumam seguir as diretrizes internacionais, pressupõem que um homem com 35 anos e mulheres, a partir dos 45, 50 anos, deveriam ser submetidos a um teste funcional, que pode ser ergometria. Lembrando que isso é para exercício físico intenso. Para exercício físico leve a moderado, não existe necessidade de fazer nada. Entendeu? Isso é para quem vai treinar, quem vai correr, fazer exercício intenso. Então, assim, muitas vezes, o indivíduo... Agora me perdi. Exercício leve a moderado. Vamos pelo intenso. Intenso é aquele que tu vai suar durante o exercício, vai ficar um pouco cansado, ficar cansado. É o moderado, vai depender de cada indivíduo. Depende para a pessoa. Se for uma pessoa jovem, isso é dependente da faixa etária. Um velho de 80 anos, caminhar
com alguma pressa, pode ser um exercício intenso, né? Então isso aí tem que ser especificado para cada faixa etária, tá? Só um rápido comentário. Existe um problema no consultório, né, que talvez todos nós nos deparemos. Se a gente não pede o exame, os caras vão procurar outra pessoa, porque eles já vêm para o consultório querendo fazer o exame. Então, além da corporação, eu ganho dinheiro fazendo ergometria, então eu tenho um viés para pedir o exame. Mas muitas vezes as pessoas chegam e são exames de baixo risco. Evidentemente que se tiver algum risco envolvido, não vai fazer, quer dizer, eu não vou fazer, talvez alguns façam. Então, mas assim, os pacientes já vêm, os clientes já vêm querendo esses exames para os nossos consultórios. Acho que tu recebe isso também, né, Thiaguinho? Uma coisa que eu gostaria de colocar, que eu faço um teste agora, que é muito interessante, é o seguinte: vários pacientes me procuram com artrose no joelho e são super pesados, obesos mórbidos, e eu mando fazer cirurgia bariátrica. E quando eles voltam lá, felizes da vida, que perderam 30, 40 quilos, eu digo: bom, você perdeu 30 e 40 quilos, que eu obriguei. Mas agora nós vamos fazer um teste que eu quero que tu faça. Tu perdeu 40 quilos. Então tu vai no supermercado, não gasta nada para isso. Tu vai 5 minutos para mim, tu vai te dedicar para mim. Tu vai pegar 8 sacos de 5 quilos, pode ser de arroz, pode ser de feijão, pode ser de qualquer coisa, e caminha 5 minutos no supermercado e depois tu me diz o que que tu achou. A grande maioria deles me liga e diz assim: doutor Marchek, não, o peso que eu tenho, tinha no corpo, é diferente desse, porque esse eu não consegui nem botar no braço os 40 quilos, né? Então eu sempre digo: não, é porque ninguém aumenta 40 quilos de um segundo para o segundo seguinte. Tu vai aumentando grama a grama. Isso vale para o exercício. A gente tem que fazer o exercício aumentando lentamente, né? Então todo esse cara que não fez tem que começar devagar, que o organismo se adapta. Daí uma palavra que está sempre, os americanos usam muito isso, quem é grande atleta americano sempre tem em casa num quadro escrito: no pain, no gain. Quer dizer, todo mundo sabe que sem dor não tem ganho, mas não pode ser uma dor patológica, tem que ser um desconforto para o cara correr mais, pular mais, saltar mais, levantar mais peso. O organismo não gosta no início, mas ele se adapta. Então tem que ser lento e gradual toda a evolução. 30 segundos. Eu queria só fazer um comentário que esse artigo, essa edição do Lancet de 80 páginas, eu tive a oportunidade de ler umas 10 a 12 páginas até agora. Para mim, o que ficou daquele documento é o que eu uso no meu consultório. Eu costumo dizer para os meus clientes assim: a semana tem 168 horas. Se nas 168 horas eu consigo colocar 30 minutos, 4, 5 vezes por semana, de algum tipo de atividade física que lhe seja satisfatória, já valeu a pena. E outra, tem um artigo que saiu no JAMA no passado, de alguém chamado Wayne, com dobre V, que diz que, para fins de mortalidade, tu fazeres 1 hora e meia de exercício na semana já poderia ter um impacto de expectativa de ganho de 3 anos de vida, né? Então, existe uma relação dose de resposta que o Rui mostrou nos pacientes cardiopatas, mas nós sabemos que aquela história, tem que ser 3 vezes na semana, senão não vale, parece não ser a verdade eterna. Eu queria agradecer, eu aprendi bastante com esse Grand Round. Eu acho inclusive que uma das recomendações que eu não conhecia, professor, é que quem tem incontinência esfinterina não deve fazer esporte intenso. Achei muito interessante, muito obrigado a todos, até a próxima quarta.